O primeiro som foi a traição, não o trovão. Um sussurro afiado em lâmina que atravessou o coração de uma jovem Apache. Ela tinha se aproximado demais da fogueira do conselho numa noite, as chamas ainda fumegando baixas, e lá ouviu vozes que não eram para seus ouvidos. Mas antes, deixe nos comentários de que lugar do mundo nos escuta. Amo saber por onde o vento tem levado nossas histórias. Homens que ela conhecia desde a infância, guerreiros que já a tinham levantado nos ombros em brincadeiras, falavam em vender terras que não lhes pertenciam. Terras sagradas de caça, onde seu povo rezava e enterrava seus mortos, seriam trocadas por rifles e bebida. Ela sentiu a respiração prender-se como um pássaro em armadilha. Naquele instante, sabia uma verdade tão pesada que a esmagaria se falasse em voz alta. Durante dias, carregou o segredo como uma brasa ardente dentro do peito. Tentou manter a cabeça baixa, sorrir para a mãe, buscar água, como se nada a consumisse. Mas o silêncio é uma concha frágil, e o dela se quebrou quando procurou conselho com um ancião de confiança. Contou o que tinha ouvido, esperando sabedoria, talvez proteção. Em vez disso, os olhos dele se estreitaram, a boca se endureceu. Ao anoitecer, outros a encaravam como se sua pele carregasse uma doença. As palavras que ela tinha dito se distorceram nos ouvidos, transformando-se de aviso em acusação. A noite em que seu mundo se desfez, veio rápida. A tribo se reuniu em círculo de fogo, sombras altas contra as paredes do cânion. Ela foi empurrada para o centro, pulsos amarrados em couro cru, o rosto iluminado duramente pela chama. Vozes se ergueram em fúria, alguns gritando que ela mentia, outros dizendo que os espíritos a tinham amaldiçoado com loucura. Nenhuma voz se ergueu em sua defesa. Até a mãe, antes escudo contra todo o mal, manteve o olhar fixo na terra. Foi então que ela entendeu a profundidade de sua solidão. A traição não tinha vindo de estranhos. Viera do próprio sangue. Um julgamento foi proferido. Ela não morreria pela lâmina, pois isso poderia irritar os espíritos. Em vez disso, seria deixada na natureza. Coiotes, lobos ou a fome fariam o que seu povo não faria. Arrastaram-na para fora do acampamento através da grama quebradiça prateada pelo luar. O coração batia forte, mas os olhos permaneciam secos, embora dentro do peito uma tempestade a dilacerasse. Amarraram-na a um poste gasto perto de uma terra estéril e a deixaram ali, sem último olhar, sem oração, apenas silêncio e o lento desaparecer de passos. As horas se confundiram. O vento sussurrava pelas planícies, trazendo os uivos de animais que conheciam a fraqueza quando a ouviam. Os pulsos queimavam pelas amarras. Os lábios rachavam de sede. Ela ergueu a cabeça e fitou as estrelas. Que estranho, pensou. O céu ser tão infinito, enquanto sua vida se estreitava a este único ponto de abandono. Mas o amanhecer não trouxe a morte, trouxe o ritmo firme de caços. Um cavaleiro se aproximava, a figura recortada contra a luz crescente. Era um cowboy, ombros largos, rosto marcado pelo tempo, talvez 30 anos. Os olhos, sob o chapéu de aba, examinaram a cena até repousarem sobre ela. Ele não passou reto. Desmontou, as botas estalando suave na terra, e observou a mulher Apache amarrada e trêmula diante dele. Antes que pudesse falar, os guerreiros voltaram. Tinham regressado para garantir que o sofrimento dela fosse real, rir talvez, ou testar sua resistência. Ao verem o cowboy, as mãos deslizaram as facas. O ar ficou tenso como arco armado. O cowboy avançou, não com arrogância, mas com um peso silencioso que fazia até o silêncio se curvar. Não pegou o rifle de imediato, apenas se colocou entre ela e eles, voz baixa, firme como uma corrente de um rio. Se a querem, terão que lutar comigo primeiro. As palavras pairaram pesadas no ar da manhã. Um guerreiro avançou, aço brilhando na luz. O punho do cowboy a encontrou com um som de osso se quebrando. A poeira subiu quando os outros atacaram, mas o homem das planícies,
lutava com a fúria de quem nada mais tinha a temer. O corpo suportou cortes de lâmina, o maxilar o impacto de punhos. Ainda assim, não cedeu. Um a um, os guerreiros recuaram, o orgulho ferido mais fundo que a carne. Quando o silêncio voltou, o cowboy respirava pesado. Sangue escorrendo do antebraço, o peito subindo e descendo como um fole. Atrás dele, a mulher Apache tombava contra o poste, as forças esgotadas. Os guerreiros cuspiram na terra, praguejaram e sumiram nas recuses. A vingança adiada, mas não esquecida. O cowboy cortou as amarras, e as mãos dela, inchadas e feridas, se soltaram no ar frio. Cambaleou, quase caindo, mas ele a segurou com braços firmes como carvalho. Pela primeira vez, desde a fogueira do conselho, lágrimas escorreram quentes, silenciosas. Ele não perguntou quem ela era ou o que tinha feito. Apenas a ergueu no cavalo, protegendo-a junto a si, como se sempre tivesse pertencido ali. A terra se estendia vasta e implacável diante deles. Mas ele conduziu o cavalo adiante, longe das fogueiras que tinham sido seu lar. Atrás, ainda fumegavam as cinzas da traição. À frente, sombras se aprofundavam na incerteza. Ela não conhecia aquele homem, nem porque tinha arriscado a vida por ela. Mas enquanto o vento trazia o cheiro de pinho e neve, uma verdade ficava clara. Qualquer destino que a esperasse, agora cavalgava ao lado dele. E enquanto o horizonte engolia ambos, sentiu o peso de uma pergunta esmagar-lhe o peito. Tinha sido salva? Ou apenas carregada para outra tempestade além da beira do mundo? A neve caiu como cinza peneirada na noite em que chegaram na cabana. As paredes eram apenas troncos brutos contra o frio. O telhado remendado com piche e fé. Dentro, o ar cheirado a fumaça de pinho e ferro. Um fogo chiava na lareira de pedra, embora desse pouco calor. O cowboy a deitou suavemente num catre feito de couro estendido. Não falou muito, apenas rasgou tiras de uma camisa velha para enfaixar os pulsos dela. Esfregou-lhe os dedos para trazer o sangue de volta e encostou um copo de estanho em seus lábios. Ela bebeu como se fosse a própria vida. Durante dias, viveram lado a lado em silêncio, quebrado apenas pelo uivo do vento contra as janelas. Ela o observava mover-se pelo espaço com precisão calma, empilhando lenha, remendando frestas, fervendo feijão. Ele não pediu que ela explicasse o que havia acontecido, nem questionou suas cicatrizes. Seu silêncio não era indiferença, mas abrigo. E ela começou a sentir a respiração se firmar em sua presença, como se o ar se moldasse para abrir espaço para ela. A fome cresceu feroz com a tempestade. Ele dividiu a própria parte, ficando esquálido sobre o casaco. Uma vez, ela o flagrou fingindo comer, quando na verdade a tigela estava vazia. A visão apertou-lhe o peito. Ganhou coragem e começou a ajudar, rachando lenha apesar das palmas feridas, costurando a manga dele com pontos tortos, fervendo neve para a água. A sobrevivência deles se tornou um ritmo de pequenas bondades, cada gesto costurando os mais próximos. Numa noite, com o fogo baixo, ela finalmente falou. A voz fraca no início, como o junco no vento, mas firme ao contar a traição dos homens que trocaram terras sagradas por armas e uísque. Esperava descrença, talvez julgamento. Em vez disso, ele assentiu uma vez, olhar calmo, como se já soubesse a verdade. Aquele instante foi uma semente em seu peito, uma confiança frágil que brotava das cinzas do medo. Ela lhe ensinou palavras de sua língua, rindo baixo quando o sotaque dele embaralhava sílabas. À noite, quando o vento uivava como fantasmas, sentavam-se juntos ao fogo, a cabeça dela inclinada sobre linhas de costura, as mãos dele talhando figuras toscas em madeira. O silêncio já não pesava, corria ao redor deles, suave e perdoando. Mas a paz nunca dura. Rumores correram no vento. Sua tribo,
não havia esquecido. Numa noite amarga, o som de cascos fechou-se como trovão ao redor da cabana. O cowboy ficou à janela, maxilar duro, rifle pesado na mão. Ela também se ergueu, coração batendo, mas não mais com o desespero de uma abandonada. Ficou ao lado dele, ombros erguidos, e pela primeira vez recusou-se a deixar o medo dominá-la. Os guerreiros chamaram da escuridão, palavras afiadas exigindo sua volta, exigindo que entregasse o que não lhe pertencia. O cowboy abriu a porta, a neve invadindo contra seu peito. Ficou emoldurado pela luz do fogo, voz firme como pedra. Se a querem, terão que passar por mim. A noite prendeu o fôlego. Figuras se moveram nas sombras, armas reluzindo ao luar. Ele engatilhou o rifle, mas não o ergueu, o dedo firme na guarda. Então, ela avançou descalça sobre o chão gelado e ficou ao lado dele. Sua presença o surpreendeu mais do que a resistência dele. Ergueu o queixo, olhos ardendo mais que a lareira atrás dela. Não mais uma rejeitada, mas alguém que sobrevivera à fome, à tempestade, à traição e que agora escolhia seu lugar. O impasse esticou-se como um arco retesado. A neve rodopiava, a luz vacilava, corações martelavam. Por fim, os guerreiros recuaram, resmungando, a coragem desfeita diante de duas figuras que não se curvariam. Um cuspiu na neve, outro amaldiçoou o vento, e devagar viraram os cavalos sumindo na floresta. O som dos cascos desapareceu até restar apenas o sussurro da neve caindo. A porta fechou-se e pareceu soltar um suspiro. Ela encostou-se na parede, trêmula, e por um momento o Fugos banhou em ouro. Ele deixou o rifle de lado, o peito subindo no ritmo do cansaço. Ela olhou para ele e ele para ela, e algo não dito passou entre os dois. Não a pressa súbita do amor, mas o reconhecimento profundo de almas que haviam suportado a tempestade juntas. A manhã chegou, límpida e cortante, o mundo brilhando sobre a geada. Ele fez café, assobiando uma canção mais velha que a memória, enquanto ela observava com um sorriso que parecia novo em seus lábios. Quando saíram, o ar mordia frio, mas carregava a promessa da sobrevivência. Caminharam lado a lado pelo campo, as sombras alongando-se no amanhecer. Nenhum carregava correntes, nenhum se curvava ao medo. E ainda assim, enquanto avançavam rumo à luz, o eco de cascos permanecia à distância, lembrando que o mundo não permitiria descanso eterno. Mas por agora, nessa frágil paz, o laço deles permanecia como fogo contra o inverno, desafiando o vento a tentar apagá-lo.